Uma outra morte que repercute no nosso país, e essa sim tem uma causa muito bem esclarecida e é resultado de espancamento. A gente fala agora do menino Henry Borel, que segundo a polícia do Rio de Janeiro foi morto pelo padrasto com a conivência da mãe. Raquel Castro, continua com a gente ao vivo e conta que novidades você tem sobre esse caso. Então, Felipe, o padrasto e a mãe de Henry Borel passaram a primeira noite em prisões diferentes, logicamente, no Rio de Janeiro. A novidade é que eles vão ficar isolados em quarentena por conta da pandemia. Também por determinação da justiça e pelo isolamento, o casal não vai poder receber visita na cadeia por 14 dias. Ontem, o Conselho de Ética da Câmara de Vereadores do Rio afastou o doutor Jairinho e decidiu apresentar representação contra ele por falta de decoro. Ele também foi expulso do antigo partido Solidariedade. Lembrando, Felipe, que doutor Jairinho e a mãe do menino, Monique Medeiros, foram presos ontem acusados de matar e torturar a criança de apenas 4 anos, Felipe. Essas e outras reportagens você pode conferir lá no sbtnews.com.br, apontando a câmera do seu celular no QR Code que está aí na tela. Obrigado, Raquel. A gente bota o QR Code aqui para ficar mais fácil para você de casa, tá? Só apontar a câmera do seu celular e acessa. Mas se você for no Google também e digitar SBT News, vai cair no nosso portal, é a sua fonte segura de informação. Obrigado, Raquel, pelas informações.